Deco. E tá aí o chute no gol! Gol! É do Leão, é do Leão! Numa jogada pelo meio, acabou acreditando o Samuel, mandando pro gol, pra festa da torcida azulina. Olha só! Clareou ali, ele toca no canto, a bola bate no goleiro, bate na trave, de novo, por outro ângulo, ajeitou pro pé direito, mandou bala, a bola desvia na defesa, vai na trave, o goleirão Jones não consegue segurar. Samuel se passou. Pra lá, pra cá, ele tenta ganhar da marcação, ainda o Lielto, entregou pro Andelino, bateu pro gol, estourou no Marconi, olha o chute, Samuel Ramos, o búfalo da toca azulina. Ele pegou a sobra dentro da grande área. Isso, o cruzamento veio. Ele é o do soltou o goleiro, afastou e agora o Leão. Samuel bateu, faturou. Samuel vem girando o jogo, a inversão. Bolão, bolão com o PC. Bateu direto. É um escanteio pelo lado direito, ataque do Remo. Aí a bola chegando na área, cabeçada. Gol! Eduardo Ramos, de primeira. Toque pro Giovani, recebe de volta, não recebe não. Foi no carrinho, na bola, segunda arbitragem, o Samuel recuperou. Boa invenção da jogada, já achou Léo Rosa aqui na direita. Brasília, acabou bobeando, recupera a posse de bola o Águia, Samuel. O Tony atrapalhou-se todo. Sobe contra-ataque, não há impedimento, Pecel. Momento perigoso. Bem novo, muitos jovens no time do Independente. Perdeu a bola, o Raigol. Samuel. A recuperação fica com o Samuel. Volante, joga fácil, hein? Qualidade, camisa número 5. Samuel ganhou o lance, vai avançando, chegou da marcação Fernandes, passou o Samuel, por baixo Bibica, sobra Juninho. A bola fica ainda no rebote com o Castanhal, Samuel caiu, é falta. Castanhal, Samuel fez o corte, fez o giro. Rafael Vieira. Aí o Samuel. E a subida do Juninho de Belém.
Olha só o ataque, a batida do Samuel, pega o goleiro Vinícius. Bebeto faz com o Samuel a jogada. Será que ele vai vestir na jogada individual? Tocou na frente com alguma dificuldade aí para o Mário Sérgio. Marcação. Samuel tem a sobra, tenta o lançamento à frente. William faz